damos tudo para votar, para ter arranca. Porque a solução de não ter... Para pôr em fábrica, para jovens. Para fome acabar. Para a gente disparar soltado. Para não cair sem saída. Não tem família na Guiné-La, não tem horta de caju, caju, não tem dinheiro, não tem saída, nada. Alunos precisam de escola, jovens precisam de trabalho, mangas e formados em Guiné trabalho que tem, educação que tem, saúde que tem. Então não põe mão na consciência, não une. Vota naquele casa com nós junta, casa de Cabral, casa de povo de Guiné. Ter arranca é projeto que está tudo Guiné sem dignidade, para não ter hospital, para não ter escola funcionar, para não ter dinheiro, ajuda que a ter arranca permite. O PGC, ter arranca. Para não resgatar, não ter, não ter na mão de bandidos. Não cansa já. Um convidado tudo para votar na PGC. É o único partido com onde é que tem alternativa para Guiné-Bissau. Ele que pode entrar em todas as situações que não passa dentro. Com ele que ter a poder arranca e com ele que ter a poder desenvolver. Para mim, a casa que não dá a estabilidade. A nós não, já, em 2014, hoje é domingo, estamos a poder para 2015, mudanças práticas que tem na Guiné. Tudo filhos de Guiné-Bissau e tudo juventude que está comprometido com Guiné-Bissau, dia 4, não vai diretamente àquele caça de palha que é nosso tudo no junta, que está posicionando no número 6. Está botando o projeto ter arranca. Para não ter a poder arranca um biaço, é que para. Para a condição de vida mudar com índices, não tem escola, não tem tudo, para não para soltar. Viva PGC, viva Guiné-Bissau, a nosso tudo de Guiné. Não vai tudo para não voltar, para não acabar com a maldade que está no passo de Guiné. Senhora chegada na Guiné, quinta na choma cor, outro na fala raça, é na fala religião, se mostra.